pedido de vocês, o desafio de hoje é 1 minuto, 10 minutos ou 1 hora de desenho. Porém, no lugar de usar lápis, nós vamos usar o computador. Vamos começar sorteando o tempo com você, Biel. Ai, meu Deus, tomara que venha 1 hora pra eu ter bastante tempo e... 1 hora! No meu caso, esse primeiro desenho eu vou ter apenas... Ai, meu Deus. 1 minuto pra fazer ele. É, eu acho que o que me restou foi 10 minutos. Acho que é um tempinho bom, hein? Bom, e pra essa primeira rodada, o desenho que vocês terão que fazer é o desenho da skin padrão do Stumble Guys. Legal. E vai começar em 3, 2, 1 e... Valeu! Ai, meu Deus do céu. Ai, tenho só 1 minuto, então eu preciso fazer rápido. Vou fazer primeiro a cabeça. Aí, como ele é uma meio que uma gelatininha, eu vou fazer aqui o braço, a perna. Outra perna e outro braço. Aí eu corto a camisa assim, a camisa aqui assim. Já acabei de desenhar os rabiscos, agora só vou colorir. Eu tenho quanto tempo, Marcelão? Você tem 40 segundos. Anda logo. Ai, meu Deus. Reinaldão, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o seu tempo. Não deu pra fazer mais coisa que isso, não. Bom, gente, eu tenho 1 hora, então eu tenho tempo pra poder fazer bastante coisa aqui. E olha só, nesse aplicativo eu tenho várias formas. Formas geométricas, como você está vendo. E o desenho do Stumble Guys é cheio de formas geométricas, não sei se vocês sabem. Por exemplo, o olhinho dele é mais ou menos assim, tá vendo? Ele junta aqui, aí do outro ladinho. Acho que pode ser até um pouquinho mais afastado, eu vou tentar refazer depois. Mas só pra mostrar pra vocês, porque como eu tenho tempo, então é de boa. Pegando outra forma geométrica, a gente consegue meio que fazer o rosto, olha só, igual do personagem padrão do Stumble Guys. E eu acho que vai ser muito fácil fazer. Eu tenho 10 minutos, então acho que é um tempinho bacana. Eu nunca desenhei no Paint, mas eu já tô vendo aqui que tem umas formas e eu acho que eu vou me dar bem nessa, hein? Vamos começar aqui com essa forma. E agora a gente vai desenhar o rosto dele aqui. E vou fazer os olhos dele também. Os olhos dele são o mesmo formato desse rosto. Começando a aprender, hein? Acho que em 10 minutos eu já vou estar conseguindo fazer esses olhos melhor aqui. Já acabei de desenhar agora o corpo, galera. Olha só como é que ficou legal o meu Stumble Guy. Ficou muito, muito legal mesmo. E agora é a melhor parte. Agora é hora de colorir. E Marcelinho, sobrou tempo aí? Você ainda tem bastante tempo, pra falar a verdade. Então tá de boa. Vou pegar a minha ferramenta aqui de tinta. Vou escolher aqui o laranja pra poder pintar o boné. E olha só. Tá ficando legal, hein, galera? Com a cor azul escuro são as calças. Com o preto, vamos fazer os tênis. E dá pra poder escolher um amarelinho aqui, na verdade, um bege. Vou tentar escolher aqui um bege. É, o bonequinho não saiu tão legal assim, mas já já fica legal. Eu vou mostrar pra vocês quando ficar pronto. Então, pessoal, como a minha habilidade é zero com o Paint, eu tô começando a aprender agora, eu tô usando só as fórmulas e eu particularmente não gostei muito do meu desenho. Eu tô tentando aqui, mas vocês estão vendo que eu tô mais apanhando do desenho do que conseguindo fazer um desenho. Só espero que eu não perca o produto de 1 minuto, né? Vou tentar pegar, qual era a cor do boné dele mesmo? Acho que era verde, um verde bem vivo. Vou terminar de colorir aqui e já mostro pra vocês o resultado final. Rapaziada, já acabei meu Stumble Guy e olha só como é que ficou. Muito, muito legal. Ainda só faltam alguns detalhezinhos ali, mas basicamente eu já acabei, já colori. E agora só essas partezinhas brancas ali que eu vou passar o lápis, igual eu passei na calça azul, como vocês podem ver que eu já arrumei os detalhes. Só isso, mas eu já acabei em menos de 1 hora. Desenhos finalizados, vamos para as avaliações. Esse desenho é o de 1 minuto do Reinaldinho. Esse é o desenho de 10 minutos do Luiz. E esse é o desenho de 1 hora do Biel. E quem assiste esse vídeo já sabe que costuma ter vantagem quem tira 1 hora. E dessa vez não foi diferente. O melhor desenho é aquele que tirou 1 hora. É o desenho do Biel. Eu não sou bom em desenho de papel, mas de computador eu sou muito bom. Inacreditável, galera. Mas eu tenho certeza que vou tirar mais tempo nas próximas rodadas. E nas próximas eu vou vencer. Segunda rodada e o desenho que vocês vão ter que fazer é o Super Mario. Vai, sorteia aí. Eu tenho 1 minuto. Pelo menos vou ficar com o menor tempo. 10 minutos. É, rapaziada, acho que me restou 1 hora. Acho que dá tempo até de eu fazer um curso pra aprender a mexer no Paint e fazer um desenho da hora. Então a segunda rodada vai começar em 3, 2, 1 e valendo! Ai, meu Deus, calma, eu já vou fazer o chapéu, chapéuzão assim, Tá da hora, calma, deixa eu fazer a cabeça do Mario, beleza? Eu só tenho 1 minuto, sobrancelha, sobrancelha. Na verdade, você só tem 45 segundos. Ai, meu Deus, peraí, calma aí, Marcelo. Marcelão,
Agora eu vou fazer isso aqui, que é o corpo dele, tá ligado? 30 tô... segundos! Calma, Marcelão! Tá de boa, meu querido, tá de boa, Marcelão. Pera aí, faz comigo não, velho. Biel, você tem 10. Ai, calma. 9. Pera, uma cara 8. Ai, meu Deus. 7. Bigode. 6. Bigode. 5. Bigode. 4. Ai. 3. Não. 2. Não. 1. Não. Acabou o seu tempo. Bom, galera, diferente do Biel, eu tenho um pouquinho de mais tempo, mas também eu tenho que ir na manha, entendeu? Então, ó, já vou começar aqui fazendo a cabeça aqui do Mario, que ele tem uma boina, todo mundo sabe. Ó, a boina. E já vou tentar fazer algo que seja parecido com o rosto. Vou fazer aqui as duas orelhinhas, aqui a cabeça. Já vou emendar, o Mario tem uma certa barriguinha, então eu vou fazer aqui essa barriguinha também do Mario. É importante, como ele usa um macacão, não vai ter tanta diferença da perna pra parte de cima. Vou dar uma corrida aqui, porque não tá fácil mesmo com 10 minutos. Como eu tenho uma hora, eu realmente tô bem folgado. E eu vou começar usando primeiro essa linha aqui, que acho que foi a que o Biel usou. E ela é flexível, olha. Então dá pra gente mover bem e começar a desenhar aqui já uma espécie de boina aqui desse Mario. Então agora é só colorir. Vou começar colorindo as partes do Mario que são de vermelho, que são as partes de dentro da roupa e a boina dele. A roupa dele é de azul, então vou pegar um azul mais escuro, que é tipo esse aqui que vocês estão vendo. E ó, vou colorir todo o macacão do Mario. Venho aqui agora e faço os detalhes na roupa. E um detalhe muito importante, o olho do Mario é azul e esse detalhe eu também vou colocar no meu desenho. Deixa eu dar um zoom aqui agora pra colorir os pequenos detalhes do rosto, com a barba e os olhos. Deixa eu colorir o rosto, a cara, as orelhas, a mão, ele geralmente usa uma luva. Pra fechar agora só o cabelo dele de marrom também, aqui e aqui. Pra fechar com chave de ouro, eu vou vir na ferramenta de texto e vou colocar aqui um M de texto mesmo, galera. É, eu vou colocar de branco pra ficar mais coerente com o Mario original. O Mario original, não sei se é bem assim, mas... é... eu gostei do meu desenho. Marcelão, quanto tempo eu tenho ainda, hein? Mano, meu desenho eu já acabei aqui. Você tem aqui, ó, agora deu 15 minutos. Faltam 15 minutos pra você terminar. Ah, então... você já usou quase o seu tempo inteiro, mano. Ah, mas você não imagina como tá aqui. 16 minutos eu tenho, né? Não, agora já é 14:20. Já tá quase acabando. Ixi, peraí, deixa eu... não posso dar bobeira. Então vamos lá. Galera, já tá finalizado aqui meu desenho. Eu acho que as cores são essas mesmas. Eu não lembro se o cabelo dele era marrom e se o olho era azul mesmo. Eu fiz de cabeça, mas... eu espero que esteja certo, porque eu joguei muito esse jogo na minha infância e eu consegui fazer um desenho maneiro demais. Segunda rodada finalizada. Esse é o Mario de 1 minuto do Biel. Esse é o Mario de 10 minutos do Enaldinho. E esse é o Super Mario de 1 hora do Luiz. Bom, sem sombra de dúvidas, nessa rodada, quem tirou 1 hora também venceu o melhor desenho. Luiz, o seu desenho do Super Mario ficou sensacional. Tem algumas falhinhas, assim, no colorido e tudo. Você teve bastante tempo, dava pra ter sido melhor. Porém, o desenho dos seus adversários... vamos dizer que eles se esforçaram, vai? Terceira rodada, e pra dificultar, vocês terão que desenhar o Sonic. Dessa vez, eu vou começar sorteando pra ver se com sorte. Dito e feito. Uma hora, dessa vez eu vou vencer. Ah, vamos lá. Tomara que eu pegue pelo menos o de 10 minutos e... 1 minuto. Já até sei como é que eu vou aproveitar meus 10 minutos. Então, terceira e última rodada valendo em 3, 2, 1 e com vocês. Ai, meu Deus, eu não sei o que fazer. Ai, tá na cor achada. Vai ser todo azul mesmo. Eu vou tentar fazer o cabelo dele aqui. Ai, tem que ser umas pontas assim. Já passou 10 segundos. 10 segundos? Vai ser muito difícil fazer nesse tempinho. Meu Deus do céu. Eu acho que esse vai ser o Sonic mais feio da história. Tadinho dele. Ah, esqueci de fazer o nariz dele. Faltam 30 segundos. Só 30? Isso, 30 segundos. Meu Deus. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Só o braço agora. E ele 9, assim. 8, e uma fumacinha, 7, porque ele 6, tá correndo. 5, 4, 3, 2, 1. E pela sua reação, eu acho que já sei o que vem por aí. Vem muita coisa ruim. Ô, bonitão, você tem uma hora, mas não é pra ficar enrolando, não. Você não vai começar seu desenho, não? Eu tenho uma hora, Marcelo. Relaxa. Tempo infinito. Daqui a pouco eu começo. Eu tô só resolvendo uma coisa aqui no WhatsApp. Ó, se eu fosse você, eu não deixava pra última hora, não. Você tem uma hora, mas o tempo passa rápido, tá? Tá, Marcelo. Tá, tá. Olha só, eu já fiz a cabeça do Sonic. E olha só como é que ficou legal. Assim, não ficou tão incrível como seria de uma hora. Mas pra 10 minutos tá lindo. Eu acho que o Marcelinho vai gostar disso aqui. Acho que vocês também vão gostar. Comenta aqui embaixo se vocês gostaram. Perdi, caramba, mano. Perdi.
entendeu? É, e eu acho que você vai perder no desafio de desenho também, porque você até agora não fez nada, que eu tô aqui só olhando. Marcelão, eu tenho uma hora. Eu falei que consigo tirar uma hora porque eu ia ganhar. Eu tô só resolvendo uma coisa aqui, mano. Ó, eu tô tentando te avisar, você não está me dando ouvidos. Ah, eu vou ali e volto. Se eu fosse você, eu começava. Ah, caramba, eu tenho uma hora. O meu Sonic já tá da hora, rapaziada. Olha só, agora você tem que corolir ele. Mas tá um pouquinho difícil de colorir aqui, né? Tô achando que eu vou deixar ele preto e branco, viu, mano? Porque tá bem difícil de colorir mesmo. E eu tenho pouco tempo, né, Marcelinho? Mano, você tem 1 minuto e meio. Você tem certeza que você não quer colorir? Ah, acho que não vou colorir não, mano. Tá saindo tudo errado aqui. Vou deixar só o desenho, melhor. Você tem certeza? Tenho. Ó, então tá bom. Essa rodada eu tô sendo parceiro, avisando vocês, dando dicas, conselhos. Vocês não querem me ouvir. Então... Eu ouvo. Pera aí que eu deixei uma situação pendente do seu lado ali, que tem um cara que tá me estressando nessa última rodada, eu já volto. Mano, eu não acredito nisso. Enaldo! Ó, você gastou todo o seu tempo sem fazer nada e dormindo, agora você só tem 10. O quê? 9. Não. 8. Como assim, Marcelo? 7. Você tá... 6. 5. 4. 3. 2. 1. Acabei! Acabou o quê, Naldo? Acabei. Você ficou esse tempo todo sem fazer nada que eu vi. Você fez o desenho de 1 hora em 10 segundos? Você tá querendo pra cima de mim? Eu já acabei. Ficou top, meu. Última rodada finalizada e vamos ver os Sonics de vocês. Esse é o Sonic... Eu tenho minhas dúvidas se realmente é o Sonic, mas é o de 1 minuto do Luiz. Esse é o Sonic de 10 minutos do Gabriel. Agora, eu vou ser bem sincero, esse é o Sonic de 1 hora do Enaldo. De 1 hora que ele fez em 10 segundos. Enaldo, você tem alguma coisa pra me dizer, Enaldo? Fiz desenho, tá aí, pô. Mas gente, ele tava dormindo. Eu não tô confiando. Que é isso, mano? Poxa, olha o tamanho do desenho. Pera. Download? Ah, não. Você tá fazendo download. A gente palhaço? Então ele usou aqueles 10 segundos foi pra baixar a imagem. Não. Seu Lalau. Seu Lalau. E ele falou que se perdesse pra mim, ele era um cone. Tá vendo? Roubar nunca vale a pena. Biel, o seu como foi de 10 minutos, você não conseguiu colorir, mas eu gostei do seu desenho. Dá pra ver de longe que é o Sonic. Luiz, com 1 minuto, cara... Seu realmente não ficou muito bom, mas você ganhou do de 1 hora, porque o Enaldo, ele simplesmente roubou. Mas no geral, quem venceu essa última rodada foi você, Biel. Eu não sei o que aconteceu comigo, mas eu quero sair daqui. Ei, socorro! Bom, gente, o vídeo já vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e tchau.